ver se agora tá indo. Parece que. Ó, o bagulho tá cantando ali agora, só que não tá. Tá indo o áudio ainda, tá ligado? Acho que vou ter que procurar de novo tudo. Acho que vai ser o também. Vou ter que reiniciar. Ah não, voltou. Ó, tomar no cu. Que ódio. Agora sim, pô. Pra cima. Deixa eu ver se é. Cheio de ódio, já vou, já bagulho já. Frenético, porque competitivo. Vai ser classificação. Partida encontrada. Bora pra cima, minha tropa! Boa, boa! Festa linda! Todos têm medo de alguém. Quê? Eu quê? Que de queijo, parceiro? Seu mic tá meio baixo. Tá baixa ainda, parceiro? Vou dar o dedo, deixa o cara atrás. Festa linda. Depois de 2 horas configurando o negócio, tá bom, a gente vai lá. Ó, faz um tempo já, até desaprendi a jogar, pô. Faz um tempo já que eu não. Não entro, hein? No papo. Vamos que vamos, que vamos, vamos, que hoje é dia de curtir com os parceiros. Lembrem do plano, pessoal. E sem improvisar, tá? Tô falando com você, Raze. Opa, sim, rapaziada! Pô, como é que eu tô descontrolado? Mata geral, hein? No bagulho, quero ver ninguém morrer no bagulho não, hein, parceiro. Quem morrer no bagulho que? Vai ser quicado, hein? Quem morrer no bagulho vai ser quicado, hein? Quem morrer vai ser quicado, hein? Quem morrer vai ser quicado, hein? Ó, tá foda. Obrigado. Vamos logo. Obrigado, gripe do caralho, hein? Vamos logo pra onde, mano? Pra onde, filho? Pra onde? Sem carga. Ih, mano, será inimigo que no B. Ah, você que caiu na internet. Susto, mano. A porra, tomei o susto da porra agora, susto do caralho. Inimigo no A. Cadê vocês? Recarregou. Sem carga. Esperando. Caralho. Ah, mano, o cara tá FK. Tem costa. Otário do lado atacante. Recarregando. Último jogador vivo. Puta.
Eu cuido daquela Sky. É o meu destino. Ah, mas sério mesmo, eu tomei um susto de verdade, pô. Ah, vai Sky, vai se foder, que susto da porra eu tomei. Vamos, rapaziada, vai ficar aí no... Vai ficar aí na porra do bagulho aí, parceiro, não vou fazer nada. Oxi. Hora de explodir. Recarregando. Mano, cu, porra, pra cima. Inimigo no ar. Vou te encontrar. Esperando. Recarregando. Último jogador vivo. Que isso? Nossa, essa daí já vi que não vai passar. Eu já vi que essa aí. Oh, não estraga essa carinha bonita, Phoenix. Pô, você está foda, hein, meu? Ô, meu, vamos trabalhar, gente. Oxi. No cu, porra, oxi. Atirando no bagulho aqui, só morrendo, porra. Vou atrás da Sky. De olho aqui. É na frente, porra. Pega eles. Vou te encontrar. Recarregando. Marquei um. Caralho, porra! Bloqueando visão! Dá nada! Essa granada aqui é foda. Abaixo! Vamos pegar eles! Último jogador vivo. Spike no chão, B. 52 na Sky. Boa! Aê, moleque! Acharam que tinha uma chance. Mas tu é fogo mesmo, hein? Se ligou? Tá, parei. Pra escutar nada, Igor. Tô pra escutar nada. De vocês. Bloqueando visão. Recarregando. Para, mano. Spike no chão, A. Do lado. Opa. Ult pronto. Olha essa. Toma Spike. Onde Spike morreu? Último jogador vivo. Sério? Então toma! Caralho, o bagulho tá doido, hein? Ó, nem a... Acabou, não tem pra comprar, ó. Recarregando! Pô, até é doido, ó. Recarregando! Deixa eu mostrar como se faz. Habilidade toda também, pô. Mocote sem jogar. Vou te encontrar. Prenda. Bombinho na porra. Recarregando. Vale de nada. Granada! Uma cola. Recarregando. Spike no chão, A. Granada! Olha lá. Porra, dará mira, porra, dará mira. Cuidado, Costa, rapaziada. Costinha, hein? Resta um inimigo. Três pra mim.
morrer. Aê, porra! Tá no papo. Tá horrível pra mim, tá? Encontrar. Subindo. Bombinho já foi. Lá vai fogo! Lá vai carga. Eu tô indo pra aqui pela porta. Ah, caramba, que mentira, mano. Na cabeça. Tá vendo, mano? Tava na mira do desgraçado. Granada! Spike no chão, A. Dá a busca no filho da puta. Corre! Essa é um inimigo. Granada! Pra você. Se a granada é a desgraça, tá? Tô com a Spike. Oiê! Monstro à solta! Último jogador vivo. Esse jogo, cada vez que eu entro nele, ele tá mudando alguma coisa. Cinta, confere. Carga, confere. Freio, ha! Nem cheiro. Cada vez que eu tô entrando nele, tá mudando. Vai na frente, porra! Tá cheio de ódio aqui já. Quero esperar aqui. Ficar de olho aqui, mano. Lute com garra. Ó, o espaço. Gratificante. Inimigo no ar. Inimigo no ar. Resta um inimigo. Foi pro saco. Lá vai pra ainda tô aqui, compadre. Granada! Já foi! Tem macaco no seu galho e a gente ganha isso aqui. Eu fico viva, pô. Tirando, é só saber jogar, cara. Eu... Maluco. A gente tá fudido agora, filho. Pensando que é direta. Pode. Alguém comprou isso pra mim? Tá duro dorme, parceiro. Não se segura. Caralho. Cadê vocês, mano? Me ajuda, porra! Desgraça! Sai no chão, A. Pra você. Costa, costa, Fênix, costa! Último jogador vivo. Porra! Resta um inimigo. Três pra mim. Granada! Ele vai ficar marcando a Spike. Ai, porra! Boa, molecão! Caralho, que porra! Ah, não começa com essa palhaçada, hein? Se render, mete o pé, porra. Aperta o puta que pariu, mano. Diga o microfone. Ah, tomar no cu, porra.
Vai meter o pé no bagulho, aperta Alt F4, fala de novo. Os caras ficam bravos. Tenta acompanhar. Tô na sua cola. Matei a cola. Ulti pronto. Vamos pegar eles. Lá vai carta. Magistral. Ah, desgraça! Não precisamos da força do pesadelo pra vê-los tremendo. Caralho, eu tô como? Arma aqui. Apertando o botão aqui sem querer. Atira no teu cu, roubado! Eles estão apavorados. Eles brotar aqui, parceiro. Não existe fuga! Se ele subir, já vai tomar rajadão. Subindo. Aí tomou tipo. Deu seco. Resta um inimigo. Tomou-lhe. Mata um, mano. Pelo amor de Deus. Oxi. Último jogador vivo. Meu Deus. Jesus, eu entro. Pelo amor. Jesus Kraiblos. Eu pensei que eu tava com a Spike. Onde que você tava, Fade? Viado, tá matando dois lá embaixo. A Fade tá lá do outro lado do mundo. Tá passeando. Não acredito. E com essa retícula ainda vai morrer. Ah, porra! Aí vocês ficam atirando a porra na minha concentração do bagulho, pô! Não, tenta falar, não, tu vai estourar meu mic, tá falando? Descansa pros fracos. Fala no bagulho, tô tentando escutar o espaço no bagulho, só que vocês estão falando direto. Teve pai na infância, é assim mesmo, tá ligado? Como é que é? É fogo. Ah, fogo é o caralho, parceiro. Ô, tô tentando escutar o bagulho, vocês ficam bibi. Entendi. Não, vou conversar contigo agora. Ah. Eles são meus. Abaixa um pouco meu microfone. De vocês. Tá roubando aqui. Chega de sonho. Dois tá. Resta um inimigo. Coisa linda. Spike plantada. Inimigo no ar. Magistral. Boa. Coisa linda. Última rodada antes da troca. Não podemos guardar nada depois disso. Gaste tudo. Os caras ficam putos, eu não vou com eles, tá ligado? Aí os caras pedem ali. Tô pondo puta pra esses caras aí, parceiro. Vamos nessa! Os caras pedem ali, ó. Não se mete comigo! E vocês? Tudo no ar, ó. Vou plantar aqui, ó.
Filho da Spike no chão. Desgraçado, apareceu. Apareceu do nada. Ah, tem dois aqui em cima. Meu Deus. Último jogador vivo. E morreu. Opa! Monstro assalta! Caça um inimigo. Descanse. Aí, valeu, valeu. X1, pai, tá fácil. É, o que é ruim? Mano, não fica olhando pros caras. Deixa o cara escutar o bagulho, truta. Boa. Te amo, pai. A Spike tá lá, ele tá marcando a Spike. Restam 30 segundos. Quem levou esse Spike, mano? Ah, é Fade. Ela vai lá, ela fica sozinha lá no bomb e morre. Aí deixa a Spike lá. Não. Boa. Pega. Nossa, o cara errou tudo, cara, ele te desenhou. Troca de lados. Não se acomodando não, ainda tem muito chão. Sem carga. Muito. Não fizeram nem risco. Pega ele. Tem aqui no, no... Caralho. A granada. Tá na mira o meu também, tá? Tava na mira, pode ver aí, ó. Tava na risca, pô. Tem três, tem três. Até mais. Spike plantada. Até mais. Tem cara aqui no, no B. Último jogador. Ah, não, Raze. Bem embaixo. Que isso? Meu Deus. Gasta um inimigo. Matou a cagada. Da costa, céu, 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 céu. Perdemos. Tá sem mais, tá sem mais. Se ele conseguir tirar, ele vai ser uma coisa de durar. Ia ser muita cagada, porque esse cara é meio ruim. Eu acho que ele tá aprendendo ainda. Você viu a movimentação dele? Não pra morrer. Vamos ganhar de vez e dar o pé daqui. Você tá sem mic. Ah lá. Não, ela tá ouvindo. Então, eu falei, tá aprendendo. Nem deve saber onde que é céu, ainda falando céu. Velho. Né? Ó, céu, ou seja, é tipo, cada bombe, é, não todo bombe, mas cada bombe às vezes tem céu. Que é tipo lá em cima. Vou te encontrar. Céu. Aí tipo, quando a gente fala que tá céu, o cara tá em cima. Okay, recarregando. Bibi. As bombas é foda, mano. Spike no chão, lá do outro lado. Spike tá aqui comigo, Spike tá aqui. Mano, que cara cagado, ele me mata no céu. Cadê o filho da puta? Fica aqui comigo, moço. Restam 30 segundos. Quem corre a bola, deixa isso.
Faltam 10 segundos. Resta um inimigo. Último jogador vivo. É nosso, cara. Mano, que... não, se você morresse, eu ia botar a culpa em você. Pro resto da sua vida. Haja o que houver. Na hora. Saquem. Nada de pânico. Tremedeira atrapalha a mira. Eu ia te perseguir até você morrer. Ô, gente, por que, que tem 1000 pessoas aí no A, no B, quer dizer? Vem alguém A também. Aí é fogo, né, véi? Pontinho já foi. Tem A. Caralho! Da puta! Chega. Granada! Bloqueando visão. Verão no ar. Spike plantada. Recarregando. Porra. Ó, tentaram. Ah, isso era importante. Eles são corajosos, mas ninguém é imune ao medo. Coisa linda. Pelo menos esse daqui nós ganha. Mantenham o foco. Olha essa. Geral no meio. Devolve isso. De vocês. De olho aqui. Spike plantada. Esperando. Esperando. Cada um inimigo. Tentaram. Ah, isso é importante. Mais que adiante um deles. Recarregando. Não atrapalhe. Recarregando. Nossa, eu esqueci que tinha que ir, velho. Meu Deus. Ah, mas é aqui mesmo. Vou te encontrar. Marquei um. Oxe, relaxa. Vou te procurar. Corre! Inimigo no meio. Eita. Não existe fuga! Tá fora. Ah, resta uma. Uma. Nada. Recarregando. Spike plantada. Boa. Jogou muito. Vozinha do moleque, o moleque deve ser playboyzinho de condomínio, hein? Recarregando.
preocupação com conto, com nada. Ah, isso era importante. Recarregando. Só a arminha dele. Match point. Acabou, Reg. Partiu todo mundo. A última. Recarregando. A última, a última, a última. Vai dois lá no B, se puder. Obrigado. Nossa, Fade, tu tá ruim, hein? Foda-se! Cadê eles? Recarregando! É, vai ser aí no B. No chão, B. Tô na sua cola. Spike no B. Resta um inimigo. Cadê vocês? Otário no lado atacante. Vitória dos defensores. Ah, pô! Vou até buscar um cigarro ali que chega, ó. A adrenalina tá torrando.
Cortei! Cê é louco, mano? Papo reto, chega e já tava subindo a adrenalina. Sem cigarro, tu é doido, é? Vou jogar mais um, gente. Frenético de puta da Spike. Não sei se eu vou mais uma dessa, se eu vou mais uma outra. E tá, gente, nem tá acontecendo. Aí, sai fora. Sai do grupo. Partida encontrada. Salve, salve, rapaziada. Salve rapaziada, salve rapaziada, salve rapaziada! Tô passivo, hein, minha tropa, passivo, hein? Esqueça tudo, hein? Só molecadinha no... molecadinha. Que só fraco, eu tô fudido. Dessa vez eu acho que não vai não, hein? 5, 30, 26, 6, 26, 26, 7, 11, 19, pô. Tá louco, é? Oxi. Morangão, socafofo. Nos vemos na linha de frente, Phoenix. Vê se deixa alguns pra mim. Ó passiva, ó passiva, passiva aí, tropa. Caralho, vocês... Você tá comprando ainda, truta? Porra! Não dá pra comprar nada não, só uma pistolinha, pô. Recarregando. Pode gastar barra, pô. Pode ser besta. Quer pagar rajado com essa tua arminha rosa, é? Arminha de baitola? Acima e avante! Tem alguém ali! Inimigo no B! Costa, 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 Renan! Mentira, que Spike mentira da desgraça! Último jogador vivo. Os caras estão vivos também, pô. Sai daqui! Ei, bagaceira! A boa! Eles vão tremer claro. No frio e na escuridão. Ô, louco, meu!
Tu espera a saca de prato de novo, parceiro. Deixa eles vir, deixa eles vir. Vou lá! Tô com a Spike! Tem gente ali! Caralho! Ah, a bala tem 10 balas só, pô! Calma, velho do cara, tem 10 tiros, parece. Último jogador vivo. Olha lá, já morreu todo mundo, nós tá fudido. Essa parada, nossa! Cadê vocês? Olha o outro sniper. Meu Deus. Vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim. Ah! Eu falei, pô, falei. Começaram a abandonar a partida. Oh, traga essa carinha bonita, Phoenix. Vai dar ruim, pô, vai dar ruim, vai dar bom não. Vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim. Recarregando. Pô, os caras tá com caralho. Recarregando. A Dizzy tá no ar. Tem gente ali. Oi, tô puta. Tá contigo, macho. Roubado, apareceu do nada, roubado. Costa, costa, costa! Hostia! Último jogador aqui. Porra, os caras tá botando pra atorar, pô. Tá dando não. Esse Valorant tá tirando, pô. Colocou os personagens mais fortes pra nós. Todo mundo de boa? Tomara, tomara. Porra, não fode. Esperar os filha da puta aqui, ó. Deixa eles brotar, pô. Os caras aparecem do nada, pô. Nunca se renda. Tomar no cu. Vai lá, Dizzy. Nosso Spike no chão. Spike no chão, B. Ah, porra! Tô com uma espada. Caralho, os caras do caralho. Cadê vocês? No chão. Porra, dá um ódio. Os caras aparecem do nada, pô. Resta um inimigo. Ó, os caras vão desfiar. Todos mortos. E eu com fome. Ponte pronto. Cortando a visão. Hora de se ajoelharem. Ó, tá feio pra nós, pô. Feão. Ah, não vou colocar mais que nem puderam. Tem esse bacana aqui, ó. Recarregando. Eles são meus. Quem é o próximo? Tá lá do outro lado. Do lado da Pô. Acaba com mó ódio, mó ódio, mó ódio. Spike plantada. Um jogador vivo. Olha lá, pô. Aparece 30 desgraçado, pô. Vai desplantar a bomba. Costa, costa, costa. Tem jeito não, tem jeito não, pô. Acaba logo, desgraça. Tem que acabar logo essa partida. Sigam lutando. Descanso é pros fracos. Tá louco. Recarregando. Tá correto, oxe. Ah, não, pô. Coisa feia. Recarregando. Vou perder feio, tá doido, é. Deixa eu mostrar como se faz.
vou te encontrar. Marquei três. Acaba com eles. Pega eles, amigão. Jogador. Olha lá. Spike no chão. Eu tudo até lá. Tem jeito. Tem jeito, tem jeito. Ó, como é que faz, Spike? Agora sim. Aí, Barcinha, anima nós, quero ouvir. Se rende, rapaziada. Se rende aí no barco da época. Recarregando. A gente vai perder essa porra. Como é que se rende aí no bagulho? Recarregando. Recarregando. Não se segura. Pesadelo, acabe com eles. Quebar. Inimigo no ar. Sai, quate. A draft tá pronta. Filho da puta. Marquei um. Mole uma só. Inimigo no ar. Resta um inimigo. Porra. Vou catar Spike ainda. Magistrado. Só pra tirar a onda. Só nada pra tirar a onda. Perfeito, mas... Olha isso, olha isso. Vejo vocês nos pontos. Fui! Recarregando. Tá foda, pô. O cara tá jogando lindo. Felizinho. Maluco no ar. Ah, cara. Pra inspirar, pô. Vou te encontrar. A mira dos caras é anormal. Os caras tá de cheat. Oi! Tô puta! Vem, cara, a bomba tá com você, vem matar a bomba, galera. 80 mesmo, né? Nossa, tá esperando. Spike no chão, A. 80 nenhum. Cala a boca. Recarregando um inimigo. Inimigo abatido. Já está mantendo. Em cima, em cima, em cima, em cima, em cima. Direito em cima, mantendo. Último jogador vivo. Sem carga. Acaba com eles. Costa. Nice. Aê, moleque da caralho. Porra, tá foda, tá foda. Pero por que, que a gente não se abraça e pronto? Pente radianita. Pega essa porra dessa bomba aí pra plantar, aí. Porra. Valeu. Ó, oh, caralho, matei só um, só, pô. O cara tá foda. É o trabalho. Quem é o próximo? Ah, é ave. Porra, é isso, cara. Olha lá, Spike no chão, lado você atacante. Você não matará meus aliados! Por que os caras não vêm, Dur, pra plantar a bomba? Oiê, mo... Devolve isso. Acaba com eles. Já que tá morto, já... Onde que estava, Marcos? Ali, onde que tá? Bomba. Então que estão vindo, acho que deve estar na base aqui. Acaba com eles. Último jogador vivo. Ai, menos 113 na Sage. Para ele tirar, cara. Estão lá na base. Devolve. Boa. Isso. Outra miada. Vai na arma, cara. Pra não dar ruim. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Vai,
Boa. Ah, tava carregando, mano. Foi mal. Nossa. Pô, tá suave. Nossa, pinei tudo, mano. Se mexeu com um, mexeu com geral. Recarregando. Vou pegar essa porta. Quero ver o plantar agora. Recarregando. Cadê? De choque. Vou dar vários tiros aqui, ó. Clarão! Marquei um. Inimigo no ar. Vou lá! Tempo! Pega ele, Swingman! Explode eles, Mosh! Da puta correu, ó. O que você tá fazendo aí, cara? Não sei, não sei, senhor. Vamos dar um segurado, Dito. Dá um segurado. Não, eu vou no... o Jeco. É pra ir lá apontado naquele lugar lá. Comigo, vem comigo, porra! Mandei a Spike! Sem carga. Tá contigo! Outro jogador vivo. Filha da puta. Como é que esse cara... Como é que esse cara... Ah, tinha dois, pô. Desplantar. Bloqueando visão. Bloqueando visão. Porra, o que boa. Vocês fariam sem mim? Coisa linda. A Jet não erra uma. Entreguinha aí. Manda uma entreguinha. Sem carga. Aí. Preciso de ar. Tô de olho aqui. Tô de olho aqui. Ao meu sinal. Bem ali. Bem ali. Recarregando. Não dá pra se esconder de mim. Vou te encontrar. Não se mete comigo. Os caras jogam o bagulho lá por cima. Pesadelo! Acabe com ele! Bora lá, time! Inimigo no ar. Acaba com eles! Vai lá, Dizzy! Acaba com eles! Oi! Tô puta! Vem plantar! Recarregando! Costa! Já está a antena. Mentira da porra! Jogou muito. Tem baixo. Nice, jogou muito. Sprayzado ali. Sabe? Oh, que ele foi cagado, tá? Última rodada deste tempo. Hora de gastar essa grana. Recarregando. Aquele spray ali foi certo pra cuidar. É, foi nenhum, depois viu no outro. Tá. Poucos, tá, pai? Recarregando. Partiu! Recarregando. Costa! Último jogador vivo. Caralho. Tá mal mentira também, eu atirei no cara pra caralho. Tirar essa mão, viu? É a última round. Ah, é. Confio.
você confia. Quem é o próximo? Gastam 30 segundos. Sem carga. É. Ah, não. Bota um. Troca de lados. Que isso, irmão? Por mais que esse mundo me machuque. Cara, vocês estão loucos, viado. Agora que é sem ideia, agora, pô. Vocês estão loucos de pedir pra desistir, sem bravo, mano. Então, agora, no final do jogo, ele quer desistir. Tô na B. Sem carga. Qual que é a perda mesmo? Sem carga. Pra não sem ir? Carga. Sem carga. F4, mas já cancelou. Valeu. F4? F4, tá doido, é? Bora voar. Vamos pra outro, né? Deu pra entender nada, cortou tudo. B. Inimigo, encontramos um. Adiós. Ali, marquei um. Para os inimigos B. Spike plantada. E uma batida. Resta um inimigo. Ah, Yuri na direita, Yuri na direita. Ah, costa. Pode ir, se matar já. Acabou. Minha mira tá uma merda, tá? Graças. Graças, manito. Foi. O tio dele é mais importante que a minha. Quero ver me pegarem. Certeza que eles vão vir agora. Ah, vem aqui no de novo. Sem carga. Mantenham o foco. A primeira do dia é minha, é a sua. A minha é a segunda só. Ah, tem... Fui! Neon, na... Aí, pro seu direito, ó, Twist. Aí, ó. Parece uma nova arma dele, né? Quê? Você não tinha visto a arma dele, não? Não tinha nada. Tá bom. Inimigo no ar. Ô, Fênix, vai no chute, pô. Vai no chute. Fênix. Nossa, matei ele cego. Boa. Que isso? Matei a menininha cega, cara. Já deu, né? Linda. Boa, jogou muito. Coisa linda. É melhor me acompanhar. Eu não tô conseguindo ouvir o tanca-bala quando ele tenta falar, você consegue? Não, ele só tá apertando pra... Sei lá, mano. Ele tá comigo estragado também. Ah, entendi. 7x7, você tá jogando muito, velho. Bora pra quê? 7x7, você tá jogando muito. Porra, eu vi que tá zoado, mano. Marquei um. Marquei dois. Tem cara aqui muito. Inimigo no ar. Lamentável. Eles são cegos de medo. Já te antena. Cuidado. Acima e avante. Desachou um ar. Até 6. Gente, já estava antena, gente. Eu tô falando, cara, velho. Porra.
cara abriu no meio da aberta. Último jogador vivo. Ai, panguei, panguei. Spike tá com você, Spike tá com você, Spike tá com você. Nunca vi perder. Aí, porra, Spike tava com você. Meio perdi, mas jogou muito. Aquele naipão atirando no dano. Quem nunca? Não tem uma única vida digna de salvação. Oxi, atirou no nada e o cara matou, como assim? Atira não dano, meu filho. Chega aí, perto sim. Do cara e atira. Oxi. Quando você atira andando assim, você. Ou você mata muito cagado, ou então você só mira na cabeça e desenha o cara na parede. Quem é o próximo? Oi, monstro à solta! Ué, não morre não, pô, não morre. Tem com você, Jet. Não, já matei a Jet. Vai ser B, eu acho. Vou usar essa ult aqui, não sei nem pra que serve. Comprei uma escada lá. É. De. A ver. Só tem anel, tá na escada lá também. Em cima, Gabo. Ou ela desceu já, deve ter virado. Desceu. Virou, virou. Ah, virou não, tá no cantinho. Passei na frente dela. Tô escutando agora, rapaziada. Agora sim, aí tá GG. Porra, a porra do microfone tava desconfigurada. Tava 2 anos sem jogar essa porra. Recarregando. Quer dar essa OP aí não, mano? Não, não, eu vou marcar de último. Quero, quero. Toma aqui, toma aqui, toma aqui. Recarregando. Façam passar na minha. Jet comigo e ouro também. Todo mundo aí. Todo mundo, viado. 92 a 6. Nu! Todo mundo antena. Sério? Eles estão cegos de medo. E ouro tá antena ainda. E ouro tá antena ainda. Ô, rei, ô, rei. Olha aí atrás aí do bagulho aí, ó. Sim, o negócio de cima vara. Ah, sim. Aí vara, atira naquele negócio ali que vara. Ai, menos. A Rina tem que atirar, viado. Atira lá, mano. Tira aí que vara, que negócio de cima. É maldade de jogo, mano. Esse cara não tem. Matei dois ainda. Foi mal. Não, mas eu botei a cara ali. Você não viu. Você é louco, mano. Só os caras ruxando. Não, todo mundo. Quer skin de Alpesa? Quer? Quer OP skin? Quero mesmo? Eles são traídos pelo medo. Aqui de novo. Inimigo no ar. Corri. Tem ninguém aqui. Cadê a King lá em cima? Já tinha um tiro, já tinha um tiro. Tem gente ali! Um já foi. 74 Sage, 148 Jet, 109 Leon. Ah, ela não sobe não. Vamos virar, vamos virar. Tá todo mundo miado, tá todo mundo miado. Ah, mas aí, que isso? Que isso? Já virou, já virou.
Boa. Esquerda. Spike plantada. Caralho! Desgraçado, filho da não puta! Não se mete comigo! Entocado, mano. Nossa, quase. Nice! Caralho, nice. Isso! Jogou muito, jogou muito, jogou muito, jogou muito. Mano, confio na Sage e no Jekyll, mano. Boa. Tomando a visão. Boa. Falei que confiava na Rena, pô. Fala falei dele, que confiava na Rena. É pica, moleque. Eu falei que confiava na Rena, vocês não escutam. Eles não são nada. Eu errei um tiro de apo na cara. Pegar, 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 pegar. Pelo jeito ela quer que é ser skin, bom filho. Transando, né? Porque soca fofo, a Julia não gosta não. Compre aí, pra mim, o beijo. Se quiser, se tiver dinheiro. Aí eu... Peraí que eu vou vender minha arma pra comprar pra você. Vai. Nem assim eu tenho dinheiro. Não, tem jeito. Eu vou comprar skin de Vandal, se tô querendo só uma barata bonita. Tô querendo que venha mercado noturno, mas nunca vem pra mim, viado. Aquela preta? Não, qualquer mercado noturno, tipo assim, uma skin mó boa. Ah, barata, tá. Barata, tá. Tomando a visão. Sem carga. Tem no meio já. Não, ela tá passando por onde, seu gente? Ah, tá pelo. Caralho, você viu o controle? Vi mesmo. Caralho, que nem tudo ainda. Matei já. Tem mais, só mais um, cara. Confio. Vai no chu. Ele vai querer plantar a bomba, você vai. Aí eu dei 114 nele, eu dei 114. Foi porque ela pegou o Costa, cara, também. Nem atirei nela. 114 nela. Não, porque eu sabia que tava miado, pô. Eu queria só dar um tiro, eu sabia que eu tava miado. É acusada pra nós ainda. Peste. Mal time. Tô duro. Ó, tomei caralho, morri 16. Mas... Qualquer coisa a gente coloca a culpa na Fade, que tá tudo certo. Eu também acho. Andale! Horrível. Tá contigo, maninha! Tô vendo, tava conversando aqui. Vai lá, Dizzy! Tem gente que... Pega eles, amigão! Olha isso, Jack, foi pra ponte que tá. Parte. Mano, 40 jet. Caralho, matou dois. Matou dois. Jogou muito. Tá porra, hein? Tá lá embaixo. Subiu já. Boa. Coisa linda. Eu cuido da retaguarda. Só que, tipo, lá da frente. Jogar de ult, hein, pai. Só de faquinha? Oi? Só de faquinha? Comprei uma AP, uma xerife, quer dizer. Comprar uma Ghost. Porque se eu morrer, eu vou morrer no alto. Se eu acertar, eu vou ter ult ainda. Olha essa. Todo mundo aqui, fudeu. Aqui, volta o speed. Entendi. Caralho, que isso? Cortando. Oi, mano. Spike no chão. Acaba com eles. Oiê, monstro à solta. Inimigo. Devolve isso. Inimigo no ar. Nossa, é 140 na Sage. Todo mundo morreu. Olha a
testa, o time certinho. Spike no chão, lado atacante. Foi mesmo. Eles vão temer. Você não matará meus aliados. A bomba tá atrás de você, morango. Não se mete comigo. Deu ruim. Se você não recarrega com o Jantirão, você mata os dois. Mas boa. Deixa o MVP comigo. Bora nessa. Essa é uma bomba, mano. Eu vou jogar com essa arma. Sem prisioneiros. Dizzy achou um alvo. Eu já tô indo costa já. Maluco no B. Spike no chão, B. Spike no B. Inseto. Resta um inimigo. E uma batida. Matei o cara na smoke de novo. Recarregando. Match point. Hora de vencer. Manda uma entreguinha aí. Recarregando. Não mato um, tu é louco, velho. Vai tomar no cu, fiquei uma cota sem jogar, eu tô um lixo, não tô valendo nada esse jogo, tu é louco, hein? Não dá nada, não. Você não matou, tô matando com você. Matou reto. Ok. Puxando em mim. Ah, viu, costa já. Pra mim, o cara tá marcando lá, não marcou mais. Caralho! Esse cara, mano. Último jogador vivo. 86, 40 milhão, 28 de eco, 110 jet. Spike plantada. Nossa, jogou muito. 40 milhão, 40 milhão. Confio em tu, parceiro, confio em tu, parceiro. Tu é zica. Tá 40 milhão, menos 40. Falta mais um, rapaziada. Tem que comer. Boa, bora resetar. Respira fundo e tal. Boa, Ludemar. Rango. Agora eu vou jogar sério. Agora eu vou jogar sério. A primeira. Eu tô tentando, hein, mas tá foda. A única coisa que a gente tem uma feite delícia no time, pô. Eu tô. Antes de tomar no cu, eu tô ruim pra caralho, mano. Acima e avante! Ai, menos 40 na Neon e na Fade, na Sage. Ultimate pronta. Spike tá tudo costa. A. Lá com o carinha. Pega eles, Wingman! Sem carga. Tá contigo, boss! Você vai matar muito agora, Jet. Rico. Ah. Olha isso. Resta um olha inimigo. Isso, cara. Não cabe meter uma coisa dessa, não. Isso que dá raiva. Por isso que eu prefiro CS, pô. Prefiro CS um contra de armas, pô. Tu dá ali tiro na cabeça do desgraçado. O desgraçado tá aí pé ainda, pô. Eles vão vitória dos defensores. É assim que eu sou destinado a ser. Perca a linha mesmo. Mano, vou jogar mais não, sai fora, idiota, tchau.